Olá pessoal do canal Pedro Florence, seja bem-vindo aí pessoal a mais um vídeo aqui na Feira do Galo aqui em Monteiro, na Paraíba. Hoje é 23 de julho de 2022, o canal Pedro Florence vai registrar mais um vídeo aqui de pesquisa e preço para vocês, beleza? A gente aqui pessoal, mostrar que a gente tá com apoio aqui ó, da Tonical Peças, trabalha com peças nacionais importadas, lataria, acessórios, faróis, lanterna. Trabalha também aí com a troca de óleo do seu carro, com alto preço e qualidade. A Tonical fica localizada na Avenida Manuel Bob, número 261, no centro de Afogados, em Gazeira. Faça uma visita ou então ligue para fazer seu orçamento sem compromisso. Tonical Peça, lá em Afogados, em Gazeira, Pernambuco. E também a gente está com apoio aqui, pessoal, da INA. INA em Tapete e Nutrição Animal. Lá na INA você vai encontrar aí todo tipo de ração para seu animal, pessoal. Inclusive aí você vai encontrar aí ração para boi em confinamento, não precisa do almoço, pessoal. Ainda é uma empresa aí que vem se destacando aí, pessoal, no ramo nutrição animal. Preço de ração é na INA, pessoal. É só entrar em contato com nosso amigo Jair, pelo contato está na sua tela. INA, Itapetim Nutrição Animal. E a gente também está com apoio aqui, pessoal, aí, ó. Vou ver se eu foco aqui, ó, da Poços D. A Poços D aí que trabalha aí, pessoal, com limpeza de poços, locações, instalações de poços e perfurações de poços também, pessoal. Se precisando aí, pessoal, e furar um poço na sua propriedade, é só entrar em contato com nosso amigo Davi, pelo contato tá na sua tela. Poços dele, lá de Itapetim. E estamos com apoio aqui também, pessoal, da ADF Trator, lá de Carnaíba, que trabalha com terraplanagem, desmatamento e barragem. Precisa desse serviço, é só ligar aí, pessoal, pro nosso amigo Alex ou Adriano, pelo contato tá na sua tela. ADF Trator, lá de Carnaíba. E vamos seguir aqui, pessoal, vamos fazer a pesquisa de preço aqui, ó, no Curral do Gado, aqui em Monteiro, na Paraíba. Olha aí, vamos logo pra cá pra nós ver aqui. Olha aí. Olha aí. Ô, Naís, você é tu essa parede, Naís? Ah, do cidadão ali, né? Olha aí, pessoal. Pareinha bonita. E aí, meu patrão, tudo bom mesmo? Tudo bom. Olha aí. Tá pedindo quanto nessa pareinha? 4.800. Olha aí, pessoal. 4.800 aqui, ó. Olha aí, duas coisas lindas aí, pessoal. 4.800 aqui a pedida. Olha aí, ó. Show de bola. Essa outra também são do senhor? Esse aqui, ó, é do senhor, né, patrão? Olha aí, ó. Bezerrado. Obrigado aí, viu? Ó, as bezerradas boas. Meu patrão tá pedindo a como aqui? Eu comprei. Ah, o senhor comprou pra levar? Foi. Aí tá certo. Vai pra Paretama. A como as bezerradas assim? R$2.200 juntinho. Olha, R$2.200 juntinho, pessoal. Olha aí, os bezerros bons, viu? Primeiro de luxo, os bezerros. Dá um alô para José Edson em Santa Cruz. Ele assiste direto a narração em Tabira. Assiste direto. É isso aí. Filho meu. Ele está ontem em Santa Cruz. Santa Cruz, é. É isso aí. Vai ver feito por lado e eu mando um alô para mim. Não. É. É isso aí. Quer mandar um alô para alguma pessoa? Mandar agora. Pode mandar. Falou pra Santa Catarina, todos meus conhecidos lá, pra Marcelo, Betinho, Miro, os conhecidos, sabe? Sana Ribeiro, Chico Caboré, Lagoa dos Coitatu, Ribeira, meu nome se chama Reginaldo, conhecido como Reginaldo do Limão, Limão e Monteiro. É Reginaldo do Limão, aqui em Monteiro. É isso aí. Valeu, viu? Forte abraço aí. Obrigado, viu? Nada, obrigado de vocês. Valeu. Vamos seguir aqui, pessoal. Vamos ver as paredes. Qual é o nome de botar? É Pedro Florence. É o canal Pedro Florence. No YouTube. Olha aí, pessoal. Nosso amigo Nailson aí, ó. E aí, Nailson? Parceiro, a mulher que eu peguei. Esse que eu peguei, pá. Esse é manso brabo ali, pessoal. Agora corri pra morrer também. E aí, Nailson? Primeira? É mansinha aqui? Bem mansinha. É bem mansinha, pessoal. Eu tava com medo de chegar meio perto dela, viu? Vai que leva um coice, hein? Olha aí. Olha a qualidade aí, pessoal. Olha. Mas manchar no carro, não é isso? O sol na corda. O menino já passou ele na canga, pra todo canto. O carro não sei se ele botou não. Acompanhei ela ontem tarde. Agora na canga ele botou. Aí, tá pedindo quanto? Tá pedindo quanto? 7 mil. 7 mil. Olha, pessoal. Agora é mansa, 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 mano. 7 mil conta aqui, pessoal. Aí, ó. Mas tem o preço de vender. A gente tem o preço de vender, pessoal. É. E essa outra aqui, né? Essa daí é 5.200. Olha, pessoal, 5.200 aqui, ó. 5.200 essa parede aqui, ó. Olha aí.
5.200. Olha o boi aí, Batão. Um boi aqui, pessoal. E diz teu quanto até aí? 999-375418. Falar com o nosso amigo Nailson. Lembrando que é 83 o DDD. É. Interessado aqui, pessoal, nessa parede aqui. É só ligar pra ele. Ó. Olha, as duas paredes que eu acabei de filmar. Agora essa daqui é mansa demais. Mansa e boa. Acaba que gosta de troço bom, tá aqui. É lote. Deve ser lote. Vai no lá, o cabelo só mais uma parede aqui, ó. Fica só assim, ó. É. Geógico, quando viu, olha aí. E a mansinha no carro também? Não, só passada. Só passada, né? Olha aí. Tá pedindo quanto aí, gente? 6 mil. 6 mil. Olha aí, pessoal, 6 mil aqui a parede. Olha aí, 6 mil reais aqui a pedida aí, viu? Primeira de luxo. Valeu, meu irmão, obrigado aí, viu? Olha, pessoal, 4.500 aqui essa vaquinha aqui. Qual a média de leite dela, hein? 5 litros. 5 litros. Aqui a parede aqui, ó. Média de 5 litros de leite. 4.500 aí, ó. 4.500 é a pedida aí, ó. Olha, pessoal, tem umas parinhas aqui do nosso amigo Alexandre. Olha aí. Olha aí. Esse pequeno é teu não, né? É também. É também. Olha aí. Esse pequeno também aqui. Qual o preço dessa pequena? Esse pequeno é 2.200. 2.200, pessoal. Pareinha. E essa maior tá pedindo quanto, Alexandre? Maior é 6 mil. 6 mil. Olha aí. 6 mil reais aí, pessoal, essa maior aí. É macerado no carro ou só de corda mesmo? Botei no carro uma vez. Só uma vez, né? Vai pegar a mãozinha, viu? Olha aí, pessoal. Agora de conduta é assim, ó. 6 mil, né, Alexandre? É, 6 mil. 6 mil, pessoal. E 2.200 aí. É. Tá com mais ali, Alexandre? Só no rio parede ali, só no rio lavrado ali. Cadê? Aquela vermelhinha ali? É, o bezerro macho, o bezerro Nelore aí. Olha. Esse bezerro pequeno aqui. Deixa eu ver se eu vejo já no vídeo. Tá pedindo quanto nela, hein? 4 mil com bezerro. 4 mil com bezerro, pessoal. Olha aí. E a média de leite dela? É só pra criar o bezerro mesmo. Só pra criar o bezerro, hein? Primeiro, 4 mil conto aí, pessoal. Olha lá. Olha aí. 77,92. 91,67. 77,92. Falar com nosso amigo Alexandre. Alexandre. Interessado aí na vaquinha que eu filmei e as parei ali. Valeu, Alexandre. Valeu. Nossa, esse touro aqui, ó. Esse com o outro ali. Eu vou filmar o outro ali. 9.500. Aí, pessoal, agora tá os dois juntos aqui, ó. 9.500. Esse branco aí com o outro ali, ó. É isso aí, vamos seguindo. Olha, pessoal, mais uma parede aqui, ó. Nosso amigo Dimas. Tá pedindo quanto, seu Dimas, nessa parede? 3.600. 3.600, olha, pessoal, 3.600 aqui, ó. Olha aí. 3.600. Aí tá com aquela Nelore ali na frente, hein? Olha, pessoal, dois Nelore aqui, ó. Olha aí. Dois Nelore aqui, ó. Quanto, seu Dimas? 5.100, tô pedindo. Olha, pessoal, a pedida aqui, 5.100, pessoal. E tem um choro da lágrima grande aí. Ainda tem um choro, né, nessa Dima? Um choro da lágrima grande. Aí tá certo, aí, pessoal. 5.100 a pedida, pessoal. Mas ainda tem o preço pra negociar aí, viu? Esse pequeno é do senhor, não, né? É, não, é Derek. Sabe quanto é que ele tá pedindo, não? Sim, não, né? Aí tem mais bezerro aqui. O senhor quer deixar o contato só na feira mesmo? Na feira, né? Seu Dima, obrigado, viu? O senhor só a bezerrada pequena, né? É. Olha, bezerrado pequeno aí, pessoal. Olha como é esse bezerrado, hein? 5.400. Os outros ali, aqueles bichos ali, 2.000, 2.000 e pouco, tem todo jeito. 2.000, a partir de 2.000 já encontra aqui, né? É. Olha, pessoal, a partir de 2.000 aqui, esse pequeno. Viu? Essa boiada aqui é de quem? É dele aqui, não? Essa boiada é de Zé de Nassim. Zé de Nassim. Sabe quanto é que ele tá pedindo? Não sei, não. Boiada bonita, viu, pessoal? Olha aí. Primeira. E aí, quem quer deixar o contato? 98196518. 98-1965-18. 1965-18. 83, né? Isso. Falar com o Zé Tiquinho, pessoal. Interessado no bezerro aí. Entra aí, tu tá com ele aí. A partir de 2 mil aí. Já foi vendido aqui, já, pessoal.
Olha aí, pessoal. Agora, desça logo, desça daí, e aí em cima. Porra de gente. Seu aqui. Tá com mais vontade? É tudo feito aqui, Gina? Já foi vendido, né? Olha aí. E aí, tem uns pinguinhos também, pessoal. Boi aí ou sabe, Zé? Só fêmea. Só fêmea aí, pessoal. Já foi tudo vendido, já. Bota a pra cá, boca aberta. Tá 2.200 aqui, pessoal. E aí, essa vaquinha aqui, você? Essa vaca não é minha, não. Vamos morrer. Vem já pra cá. Tá 2.200 outros aqui, pessoal. Primeiro. Valeu, obrigado aí, viu? Olha, pessoal, vamos aqui no corral aqui, né? Seu Fernando aqui, pessoal. Aí, ó, os dois boião aqui. Tem uns bezerros ali, tem essa vaca. Olha. Vaca e essa novilha ali, ó. Olha aí. Tá negociando ali, quando ele terminar a gente vai ver o preço com ele aqui, pessoal. Parede Nelore aqui, ó. E os preços aqui do galo aqui do senhor? Cada um tem um preço, né? Esses garrotinhos por 6 mil. 6 mil os dois aqui. Esses boi, esses dois boi grandes por 11. 11 mil. É mas de carro os dois, não? É não. É não, né? É. 11 é mil os dois. E as duas vacas por 7. As duas vacas por 7. É a vaca aqui, pessoal. E a nuvia. 7 mil. 7 mil aí, pessoal. É isso aí. Seu Fernando, quer deixar o contato? Não, só aqui na feira só, mesmo, viu? Só na feira, né? Só. Valeu, seu Fernando, obrigado, viu? Tudo de bom. Vamos seguir, né? Ai, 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 vai com o quadro nosso amigo Giovanni, pessoal. Giovanni Moto. Monteiro na Paraíba. Olha aí. Aproveitar e mandar um forte abraço pro nosso amigo Elenils Dantas, aqui de Monteiro na Paraíba. Do enfeitor Zé Fernando Careri, seu Geraldo Careri. Nascimento Construção. Dizem admiradores. Lidiane de Souza, vídeo casado de mãe. Neves Oficial. Roberto Zafir do Sertão. Deslavrado esse preto. Josenildo. Leva o Gaspar. Não chegou aí ainda, não. Leste. Lagoa na Roça. Vou mandar pedir pra ir agora voando pra ajudar. Essa turma aí do grupo Criador de Conteúdo, forte abraço a vocês. Olha aí, pessoal. A gente ouviu lá arrumado aí, ó. Ué? É. Só sai. Ouvido aqui, pessoal. Ué? A gente ouviu aqui. Esse amigo Giovanni aqui, ó. Tem quantos machos aqui, Giovanni? Só tem dois. Só tem dois, pessoal. Isso aqui, ó, é um. Não, o resto é tudo firme aqui, pessoal. Deixa eu ver esse pintado aqui, ó. Essa é a novilha, ó. Olha a pintada aqui, ó. Olha. Novilhada boa aqui no porrado do nosso amigo aí, ó. Olha. Olha. Olha aí, ó. Descer pra ver o preço com ele ali, moço. É o touro. Vai botar o cabresto no touro. Isso. Botar o cabresto nele aí, pessoal. Eu pergunto aqui a Giovana aqui, ó, como é que o pessoal. Tá como aqui, hein, Giovana? A 2.100. A 2.100. 12 novilha e 2 garrotas. 12 novilha e 2 garrotas. A 2.100 aqui, pessoal. E esses dois touros aqui? Esses dois touros é 1.800. Olha aí, pessoal. Esse aqui com o outro que tá botando a cabeça aqui, ó. 1.800. Diz teu contato aí, Giovanni. 9843-6512. Giovanni Moto. Lembrando que é 83, viu, pessoal? Interessado aí, só ligar pra ele aí, ó. Bem mansinho. É, pessoal, aqui estamos no quadro do nosso amigo Charles. Olha aí. Tudo macho aqui, Charles? Tem uma fêmea. Só tem uma fêmea, né? Uma fêmea, mas a fêmea é essa aí. Olha. Só tem uma fêmea, pessoal, que é essa aqui, ó.
Esse é tudo macho aí. Bezerrada boa aí. Bezerrada boa aqui, viu? Olha aí. Tá a partir de quanto aqui já? Aí a partir de 2.300 tem. A partir de 2.300, vai, pessoal. 2.300 pra frente, nós já. A partir de 2.300 aqui, pessoal. Aí tem esse outro lado também aqui, né? Tem. De vocês aqui. Esse tá a partir de quanto já? Essa eu vendo 3.500 aí. Olha, pessoal, boia daqui a 3.500 aqui, viu? É isso aí, manda o um vídeo aí pra mostrar a Rosimar. Olha aí. Agora, já tá chegando aí, olha. 3.500. É uma boiada fechando na casa. Quantos arroba aqui, Chara? Aí é uns 3 arroba. 3 arroba aí, ó. Olha aí. Boiada boa, viu? Onde mandei, hein? Olha. Diz teu contato aí, Chá. 993-4320. Fala com o nosso amigo Chá. Lembrando, pessoal, que é 83, viu, DDD? Interessado aí, ligar pra ele aí, viu? Tem mais um cabo aí. Olha, pessoal, aqui já foi vendido já. Bezerrada boa aí. Primeiro de luxo. Vamos seguindo aí. Olha aí, pessoal. Bezerro bom aí. Mas não tem ninguém pra passar o preço. Tem essa. Isso é a novilha ainda, já é uma vaca. Primeira de luxo. Vamos seguindo aí. Feira de Monteiro aqui acontece aí, todos os sábados, pessoal. Forte abraço, parceiro, canal. Meu amigo Wilson Souza, canal Feliz Evento. Minha amiga Margarida, canal Dicas da Margarida. E a todos que estão assistindo aí. Vamos dar moto Pé Silva. Figurino Silva, Doutor Divulgações. Pensa Misa Pedro Céu. Sandro Valério, aqui, os VS Lanche. Fabiano Bolo, lá de Jabi Itacá. Vamos seguindo. Aí, pessoal, estamos aqui no curral do nosso amigo Rodrigo. Tá com essas bezerradas boas aqui, ó. A garrota ali, acho que estoura aqui, não é dele não, ele falou. É só isso aqui, ó. Olha, pessoal, bezerrada. Bezerrada boa aqui, viu? Deixa eu ver se eu consigo dar um giro aqui pra gente ver aqui, ó. Olha aí, as coisas lindas aqui. Olha que bezerro lindo. Olha, Patrícia Rodrigo, bezerro lindo aqui, ó. Olha. Deixa eu ver com ele aqui quanto é, pessoal. 250. A 2? 2,250. A 2,250. Tem quantos aqui no lote? 17. 17. Olha, pessoal, 17. Ah, na Nuvi, esse dois aqui. Esse dois é outro gado. É outro gado, né? Tu não sabe o preço, não, né? Sei não, esse é de chave, esse aqui. Olha, pessoal, 2.250, é isso? É, tem 17. Quer deixar o contato? É 9988-2841. Vai lá com o Rodrigo. 83, não é isso, Rodrigo? 83. Interessado aí, pessoal, só ligar pra ele aí, viu? 2.250 aí. Esse aqui é de chale, pessoal, o chuitinho aqui, ó. Esse e o outro ali, ó, 6.500. 6.500 e 3.500 aqui, a novilha, ó. Novilha, viu? Olha o chuitinho aqui, ó. Fitinha pra tudo aí, ó. 6.500 os dois aqui. Vai. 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 Aí, ó. E 3.500. Vamos seguindo aí, pessoal. Tá na Peito Florença aqui. Na Feira de Monteiro, na Paraíba. Parece que acontece aí todos os sábados. Olha aí. 3.500 aí, pessoal. 3.500 aí, ó. Nosso amigo Jonas. O chão preto é bravo, viu? Olha. Olha, chegou mais gado aqui, pessoal. Nosso amigo Tonha. Olha aí. Deixa eu ver aqui. Primeiro preço aqui, pessoal. Ô, Tonha, tá a partir de quanto aqui, Tonha? É a partir de quanto aqui, teu gado? Eu tô com dinheiro, mano. 4.500, você falou aqui. Um pelo outro. 4.500 aqui a boiada. Esse maior. Aí já tem mais gado aqui nesse curral, no outro ali, ó. Deixa eu ver se o cidadão passa o preço desse bezerro aqui. Aí, pessoal, 2.200 aqui um pelo outro. Aí, 2.200 pelo outro. Se interessa deixar o contato, é só na feira mesmo. Nossa, mano, nossa, conta que vai dar aqui pra toda a feira.
Ó, pessoal, achei o dono aqui dos garrotes aqui, ó. 3.500 aqui, ó. E essa novilha, gente, pô? 4.000. 4.000 aí, pessoal, aí. 4.000 aqui e 3.500 aqui, ó. Descendo o gado aí, pessoal, boia do nosso amigo Lourinho. Ó. Feira do gado Monteiro na Paraíba. Olha aí, forte abraço nosso amigo Josinaldo. E a todos lá do sítio Serra Branca. Olha aí. Boiada boa. Ué. Olha aí, ó. Chegando aí. Só coisa top aí, viu? Pode abraçar a galera lá de Alagoas. Levar o Gaspar Leste, Itamar, Alexandre Alcântara. Nosso amigo também aí, Sebastião. Canal Animal PL, né? É, olha aí. Show de bola aqui, viu? Olha, pessoal, 3.100 aqui, viu, pessoal? Tudo. Nosso amigo Lourinho. Lourinho, diz teu contato aí, Lourinho. 9960-7444. Fala com nosso amigo Lourinho, pessoal. Olha aí. Boiada boa aí. Tudo mais, né, Lourinho? Tem quantos nesse rebanho aqui? 34. 34, pessoal. Desceu 34 agora. Só correr top. Opinão. Entrar em contato com nosso amigo Lourinho, viu? Show de bola. É. Então ali quebrou, botou o Lourinho pra subir. Só de lá, mas aqui não. Só de lá, né? Aqui lá é o bezerro. 6 mil, pessoal. 6 mil contas, já é grande, já lá. 6 mil contas. Essa aqui, sabe quem é? O senhor sabe quem é essa outra vaquinha? Não, né? É isso aí, pessoal. A gente vai finalizar mais um vídeo pra vocês. Aqui, ó, na Feira de Monteiro, na Paraíba. Que é o pátio, né? Como vocês sabem, aqui é o movimento do pátio. A gente já foi lá e filmou lá nos curral também, beleza? Forte abraço a todos vocês aí que acompanham o nosso trabalho. Forte abraço aos nossos amigos Genésio lá no Recife, Antônio Feitosa, Zé Fernando Cariri, seu Geraldo Cariri, né? Dá um forte abraço aí à turma lá de Santa Cruz do Capibaribe. Mandar também um forte abraço a toda a minha família que está nos assistindo e apoiando aí, beleza? Forte abraço a todos aí. Valeu. Olha, Genésio, vamos aí, ó. Grande potência. Valeu.